myself. Go away, go baby, now we gotta go. Hit me with a flower. You do it every hour. Oh, baby, you're so vicious. Vicious. Why don't you try to use razor blades? I thought you had something to say. Oh, baby, you're so vicious. Alguma coisa engraçada. Hoje em dia essa música, que era a música mais idiota do mundo, era assim, sabe, tipo assim. Aí você corta o cabelo, aí a pessoa, você cortou o cabelo? Aí você, aí é o seguinte: da primeira vez é super difícil, portanto prestem bastante atenção. Da primeira vez vai fazer assim, sabe? Aí vocês vão fazer assim. Continua, continua a vida inteira. Aí é tipo assim, porque a gente vai tocar com o Luiz. Da segunda vez, aí vocês vão fazer dois, entendeu? Tipo, entendeu? Aí da terceira vez, os mais espertos aqui, eu tenho certeza, tem muitos alunos brilhantes, sensíveis até. Da terceira vez, vocês vão fazer três, então vai ficar assim. Vocês estão prontos? Aí a gente vai, de repente a gente vai até o 10. Se demorar muito pra consertar a guitarra, a gente vai até o 39. Sacaram? Isso mesmo. Agora é 3.